Esse é o Ier Gustano mais novo, o Tiaguera na Gunsa. Esse nome, minha filha. Quem agora que junta nome que é? Aquilo agora, vou com a Bari, senhor. E sim, agora? Ele agora não vai contestar. A mim nunca me conta eles. A mim também. Bumbulun torna no chão, mas um beijo para a guerra. Quem que toca? E nesse bico é que tem? Seja bem-vindo à Força Armada de PGC. Como é tenso onde né? E não na Balibertal. E tenso onde né? Ah! No pincha! Tempo de portugueses, você acaba aí na Guiné. Camaradas! Parsim Kuma puder passar de um mão a outro. Ladrão! Reunião foi bom? Antagina está preparado para essa abertura tudo, mesmo?